né, fizeram agora, hein? Tá bom o jogo. Mas não tem time, cara. É. Vai ter umas habilidades aí também, né? Ó, ó, ó. Parabéns. Ela é muito tranquila, né?
Vai. Passando mal, né? Olha, velho! Olha! Tira! Tira! Olha, velho! Tem mais a 10 ali, a Tiffany, né? Essa aí. 4? 4 ou a 10? Todas? Todas, velho. Olha aqui, olha pra cá. Olha! Chuta! Corinthians, hein? É, isso aí, Corinthians. Vai, tirou! Thank you.
Boa.